Obrigada a todos, espero que tenham gostado. É um bocadinho, é uma amostra de uma aula de ballet, está bem? Da categoria intermédio. Nós agora temos que ir agasalhar, está bem? Claro. Ana Nunes, boa noite. Boa noite. Estamos em direto para a Azemês TV. A Ana que é responsável pela fábrica de artes e igualmente a professora responsável, correto? Certo. Gostaria primeiramente de lhe perguntar, e esquecendo um pouco as diversidades climatéricas que iam estragando a festa e focando um pouco mais na atuação, que avaliação é que faz desta noite? Acho que esta noite é positiva. A Oliveira das Azemês está finalmente muito bonita. Acho que nós tivemos algumas dificuldades em ensaiar porque tanta gente queria tirar fotografias num espaço que está realmente incrível. Este parque já é emblemático, mas assim é realmente mágico. E quando nos pediram para nós atuarmos aqui, eu pensei que seria muito bonito trazermos um bocadinho daquilo que nós fazemos dentro da sala. Pronto, é o que nós vimos aqui, é um bocadinho daquilo que geralmente se faz numa aula de balé. Aproveito então já para lhe perguntar como é que surgiu esta oportunidade e este convite para atuar nestas festividades natalícias. Geralmente nós já temos protocolo com a Câmara e costumamos participar em todas as atividades que a Câmara nos vai propondo. Desta vez não foi diferente. Agora falando um bocadinho acerca da fábrica de artes, a única arte é a dança ou tem outras artes envolventes sem ser a dança? Não, neste momento a Fábrica das Artes é uma escola de dança. Deu para perceber que o balé é um dos pontos fortes. Focam-se simplesmente no balé ou têm outros géneros de dança? Temos outro género. Temos técnica de dança clássica, que é o conhecido por balé, técnica de dança contemporânea e temos também urbanas, yoga e pilates. Antes de passar a palavra aqui às protagonistas desta noite, queria perguntar à Ana se quer deixar um apelo às pessoas que nos estão a ver lá em casa e se para futuros eventos performance que possam haver. Sim, estejam connosco, apareçam. Acho que vai haver muitas atividades na La Salette e em toda a cidade. Acho que é importante as pessoas de Oliveira das Azemês começarem a focar em Oliveira das Azemês. Obrigado, Ana, pelo seu testemunho. Passo agora às meninas. Olá, boa noite. Começando pela minha direita, à vossa esquerda, tu como é que te chamas? Maria Inês. Maria Inês? Raquel. Cláudia. Olá, muito boa noite a vocês. Começaria por perguntar como é que vocês acharam que correu a vossa atuação? Acho que correu bem. Correu bem, sim. Estão todas de acordo? Isso é positivo. Há quantos anos é que vocês dançam? Desde 3, 4 anos. Sim. Vocês têm que idade? 19, 17, sim. Portanto, atualmente é quase a vossa vida inteira que fazem, que dançam. Sim. Correto? Muito obrigado pelas vossas declarações à Azemês TV e boa sorte para o futuro. Ok? Obrigada. Obrigado.